Três homens foram presos após realizar um assalto numa loja de celulares na cidade de Floriano, no sul do Piauí. Ah, para atacar a loja, foi, Sérgio Olon? A polícia prendeu, pegou os cabas, me conta aí. O homem que aparece na imagem do sistema de segurança de uma loja chama-se Paulo Henrique ele teria roubado vários celulares e repassado a um outro, que seria o mandante. Paulo Henrique terminou entregando para a polícia um homem conhecido como Mateus da Princesinha, que a polícia também conseguiu chegar até ele. E ao chegar ao Mateus, que seria acusado como mandante da operação criminosa, ele afirmou de que todos os produtos de roubo seriam repassados Estaria com a sua companheira. A polícia também conseguiu chegar até ela e todos os produtos de roubo estavam com esta mulher. No total, dois homens e uma mulher foram presos. Eles vão responder pelo crime de roubo e receptação, além de organização criminosa. Na ação, a polícia conseguiu recuperar mais de 15 celulares. E a moto que foi utilizada para o crime foi apreendida.